Walking to the store one time the other day, saw this girl so fine walking the other way. I said hello hi and she said hello hey. Her voice and uppercut that held me up like I could levitate. I've always paid attention, now attention pays me. My eyes are droopy lazy, that's from all the blazing. Could still depict a smile and man that shit's amazing. Had to get a second look, skirt down aisle 18. Long hair brunette, man she too cute. Man, she too fine, only a few knew, only a few do, and I knew I does. She gon' get wiped up, she keep giving me slight looks. I'm feeling ballsy now, she like that Halsey gal. I'm in the front line, rest in peace, Austin Powell. I see you pay the cashier and now she walking out. I'm trying to rush my transaction with the damn passion. Oi, oi, gente, estamos aqui para mais um vídeo. Se você não me conhece, meu nome é Melanie. Esse aqui é o meu canal de estudos, e se você é novo por aqui, seja muito bem-vindo, bem-vinda. E olha só, hoje é mais um vídeo de recebidos, é uma caixa gigante da papelaria Papelote. Olha só a embalagem deles, que gracinha. Então eu vou abrir aqui com vocês e mostrar direitinho o que eles me enviaram, bora lá. Bom, então vou começar tirando o barbantezinho bonitinho que eles colocaram, com todo o cuidado do mundo, pra não estragar essa belezura. Eu acho que tá com um nó. É, tá com nó. Tem que pegar uma tesoura. Infelizmente. Peguei a minha tesourinha aqui. Opa, aquele ali tá grudado. Mas eu acho que dá pra abrir sem ele. Peraí. Infelizmente eu vou ter que rasgar esse papelzinho bonito. Aí eu tô morrendo de dó. No 3 a gente rasga. 1, 2, 3. E olha só, tem outro papelzinho segurando os nossos produtinhos para manter tudo seguro. Agora bora abrir a caixa. Estamos na última etapa. Prontinho, a caixa tá aberta. Agora bora ver os produtinhos. Olha, tem uma cartinha. Bom, gente, então a cartinha fala um pouquinho sobre o trabalho deles e um cupom de 15% de desconto no site deles, que é meu15. Então eu vou deixar o link da papelaria na descrição, o Instagram e o meu cupom pra vocês irem lá fazer a compra de vocês. Então agora bora ver o que eles me enviaram. Bom, eu vou abrir por ordem de chegada, então eu vou abrir esse aqui primeiro e depois eu vou abrir esse. Olha essa estampa. Contém minhas canetas preferidas. Que fofura. Aqui tem a logo deles. Olha só, o nome, na verdade. E a estampa é como se fosse sintética, eu não sei se é esse o nome certo, mas é aquela estampa que você consegue passar o pano umedecido pra limpar, sabe? Então pra estojo isso é fundamental, porque estojo de pano suja muito fácil. Então esse aqui ele é bem fácil de limpar. Então agora bora ver a parte de dentro. Adorei, gente, olha essa estampa. Que fofura, bora lá. Gente, que bonitinho. Tem um bolsinho aqui. Olha só. E aqui pra você colocar as suas canetas. Tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 entradinhas de caneta. E aqui, olha só. Ele é bem grandinho. A lateral dele é mais ou menos 4 dedos. Então é bem grandinho.
E ele é também bem grande, então cabe muita coisa. No finalzinho do vídeo eu vou encher ele de materiais para vocês verem direitinho quantas canetas que dá para colocar nesse estojo fofíssimo. Agora bora ver esse produtinho aqui. Olha só, tem outro papelzinho aqui forrando, então para manter, né, a segurança dos produtinhos. Tô adorando muito a qualidade que eles enviam os materiais. Aqui tem a logo deles, novamente fechando a embalagem. Gente do céu, olha isso. Meu pai amado. Olha, feito com amor, papelote. Que coisinha mais bonita, gente. Como que é? Aqui é a gavetinha, eu acho. Olha, bem grandinha. Opa, eu tô colocando errado. É assim. Bom, então aqui tem um espaçozinho e você tem a gaveta para encher de materiais. E agora eu vou mostrar para vocês a quantidade de materiais que cabe em cada um deles. Então nessa belezura aqui eu vou colocar washi tape e aqui eu vou colocar canetas. Então bora lá. Bom, gente, selecionei aqui várias e várias canetas no tom rosa, lilás e azul. Então eu vou colocar aqui para vocês bem organizadinho para vocês acompanharem comigo o tamanho do estojo. Bom, então assim que ficou o estojo, olha só. Aqui tá cheio de caneta. E agora bora fechar. Ó, o fecho tá do outro lado. Fecha tranquilinho. O estojo não ficou muito cheio, tá bem razoável. Eu ainda acho que dá pra colocar mais material. Bom, gente, então aqui agora estou com a caixinha super fofa. E agora eu vou encher ela de washi tape, bora lá. Bom, gente, então assim que ficou a caixa, olha só, cabe muita, mas muita washi tape. Dá pra você organizar muito bem os seus materiais. Você pode usar pra caneta também, então vai do seu critério. E a gente vai ficando por aqui, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Eu super amei os presentinhos e eu super recomendo pra vocês. Os materiais são de ótima qualidade e eu sei que vocês não vão se arrepender se garantirem aí o de vocês. E lembrando que o link da papelaria tá na descrição. E eu vou deixar um videozinho agora ensinando como comprar e como adicionar meu cupom de desconto no site deles. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Um super beijo e até o próximo vídeo. If you go to bed, when can I see you? If I'm not enough, how can I be with you anymore? 'Cause I'm not your savior, I'm just a man with a thousand endings. No, just a boy whose favor lacks the heart to last. I'm just a boy, a boy.
with a thousand endings. I'm just a boy with a thousand endings. Feels like 10,000 nights since I will have seen you. I'd say I moved on, but I still think of you. The heart to last. I'm just a boy with a thousand endings. And you're just a girl who will just forget me. Breaking my heart, guess that I never was enough for you.